Aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo PlayStation. Bora ver as promoções dessa semana da PlayStation Store? Bora! Vamos começar pelo Far Cry 4. Ele está saindo por R$28,87, com uma economia de 67%, hein, pessoal? Bora pro próximo. O próximo da nossa lista também é o Ubi. Far Cry 6 Deluxe Edition. Está saindo por R$169,95, com uma economia de 50%, hein, pessoal? Mais ou menos. Bora pro próximo. O próximo da nossa lista é um Tom Clancy The Division Gold Edition, que está saindo por R$51,12, com uma economia de 75%. Porra, tudo isso? Bora pro próximo. O próximo da nossa lista é uma trilogia, Assassin's Creed Mythology Pack. Está saindo por R$199,47, com uma economia de 70%. Esse pack vem com Assassin's Creed Origins, com o Odyssey e o Valhalla. Bora aproveitar, pessoal! É isso aí! E o próximo da nossa lista é o The Last of Us Parte 2. Está saindo por R$99,75, com uma economia de 50%. Bora pro próximo. E o último, mas não menos importante, é o Killzone Shadowfall, que está saindo por R$49,75, com uma economia de 50%. Jogão, hein, pessoal? Bora aproveitar. Eu vou deixar todos os links na descrição. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. PlayStation! De todo o povo brasileiro,